Oi, gente bonita, simpática e de bem com a vida. Voltei aqui com mais um vídeo. E o vídeo de hoje é uma resenha dos produtos da Natura. E é novo no canal? Se inscreve aqui no canal para continuar assistindo os vídeos. Já deu seu like? Colônia Desodorante Natura Luna. Vem nessa caixinha rosa. Vou abrir aqui para vocês. O frasco de Luna representa as curvas femininas. Demonstra uma sensualidade sutil e genuína. O vidro que ele foi criado a partir da argila por esse artista plástico, Ion Saura, o nome dele. Para traduzir essa sensualidade em forma de cheiro, a perfumista da Natura, Verônica K, criou notas amadeiradas de patchouli com notas de musque e baunilha. E virou um maravilhoso perfume de Luna. Valoriza a sutil beleza feminina e enche de encantos os olhos de quem vê. O toque amadeirado com nota de patchouli traz uma combinação frutal e cítrica, um corpo floral. Sua feminilidade, alegre e natural, traduz a mulher brasileira. Tudo em um vidrinho de 75 ml, que é esse daqui, maravilhoso. Tem uma tampinha branca assim aqui em cima. Spray. A fixação pode ser até 10 horas ou um pouquinho mais, dependendo da pele de cada um. A cor do vidrinho, ela começa assim branco, total, e vai criando um degradê leitoso até na parte inferior do vidro, ficando totalmente transparente, dando para visualizar o perfume que tem dentro do frasco. E ele tem a válvula spray, como acabei de mostrar. É esse daqui. Então, gente, por hoje, esse é o vídeo de resenha do Luna Natura. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Beijos. Tchau. Querendo adquirir, é só ir lá na rede Natura. Eu vou deixar aqui o meu link embaixo no vídeo.